Até Malu tá assistindo. Né, Lu? Aê, moço, tem que ser chofé pra entrar aí, ó. Do bom. A bicha passa no limite, cara. Do bom, rapaz. Tirando, venga, ya la tienes. Bajo andando para la siguiente curva, venga, que no hay nada.
pourquoi vous n'enlevez pas? C'est pas nous, c'est pas. S'il y aurait qu'une, il n'y aurait pas une. Sans. Si moi j'aimerais, si automatiquement. Ah oui. Fais gaffe la hauteur là, fais gaffe là. Olha aqui mais mais uma vez, Salvador é a City. Fazer um vídeo aqui pro nosso amigo Pita, manobra radical. Ele vai botar o bitrem aqui numa manobra só. Falou galera, vai vendo aí. A narração é minha, Tidima, o próprio original. Falei isso não. O pessoal tá rachando aqui, viu? Vai, daqui a pouco. É nada, você não falou que vai voltar no mesmo lugar, não. Vai, Kasih tak. Mas você não vai me mandar, seria de você também. Mas eu tenho que ir aqui. Отлично прошел. Vamos a entregar ahora ya los contenedores que habíamos dicho de Granada. Transportando Richard Coronel está aquí para poderles ayudar y asesorar y estar pendiente de que todo se tenga que darse como tiene que darse. Para más información, ponerse al contacto con Richard Coronel Borja a los teléfonos 61-6967-439, 680-593308, 963-2137-28. Nos hacemos cargo de la mudanza nacional e internacional, asesoramiento en origen como en destino y la entrega de puerta a puerta como en este caso. Ya está adentro ya. Ya pasó ya.
Pasa que aquí viene el coche. Ojalá este se bien atado. Por la calle, claro, el pan es berraco para manejar, ¿eh?